Luciane é só alegria quando fala das filhas. Ela garante que as duas meninas já progrediram muito no aprendizado. A mais nova, Sofia, tem 7 anos. Keylise, a mais velha, tem 15. As duas ainda estão desenvolvendo a fala, o que não impede delas brincarem e se divertirem. Para mim, a vida delas é normal, né? Eu já tenho isso, para mim, que é uma vida normal. Elas só precisam cada vez mais de um incentivo. A mãe conta que a doença foi descoberta quando Keylise estava no 5º mês de gestação. Receber a notícia não foi fácil. E na ecografia apareceu. Só que, para mim, eu não sabia o que era microcefalia, fui estudar e a gente foi se aprofundar para ver o que estava acontecendo e como ia ser dali para frente. E como é que foi dali para frente? Difícil. Difícil de entender, difícil de saber. Com a segunda filha, o diagnóstico da microcefalia veio novamente. Hoje, a vida das três é como se fosse uma só. A minha vida é em função da delas. Elas não têm noção de algumas coisas, elas precisam da minha atenção o tempo todo. Eu não tenho assim, hoje eu não sei te dizer como seria sem elas. A microcefalia pode estar associada a várias causas, a uma gravidez de risco, ao contato com as fezes de gato que transmitem a toxoplasmose e até mesmo ao consumo de álcool durante a gestação. O caso de Keylise e Sofia, de acordo com os médicos, tem origem genética. Mais um motivo para elas receberem o que as pedagogas chamam de estimulação precoce. Tem que acontecer desde o nascimento, né? O trabalho de estimulação precoce, então, ele vai desde a primeira infância, auxiliando esses pais e auxiliando principalmente a criança, né? A que ela consiga adquirir um desenvolvimento, então, quase que total. O trabalho também deve ser mantido quando a criança estiver fora da escola, no contraturno. Isso garante que não haja reversão no aprendizado. Em função da área que foi comprometida, pode ter a perda, sim, desses conhecimentos. Então, é muito importante que essa criança esteja inserida, sim, numa escola, seja ela especial ou ela inclusiva. Tudo depende realmente do grau, do quanto de perda de massa cerebral que essa criança vai ter. É possível conviver com a doença? Muito, né? É o que justifica todo o nosso trabalho, na verdade, né? Porque o que a gente entende, né? Quanto mais cedo essas crianças forem acolhidas e receberem o atendimento adequado, melhor vai ser o desenvolvimento delas. E com toda essa experiência, o que será que a mãe Luciane pode nos dizer? Eu acho que a gente tem que viver. Independente da situação, independente da síndrome, independente de ser microcefalia ou não. Eu tenho duas, me sinto bem abençoada por isso. É o que eu sempre digo assim, ó, elas são o meu coração e eu sou a voz delas.